Maria Antônia Dutra, 94 anos. É do apostolado da oração, né? É que eu participo. Eu acho que a importância é muito grande, viu? Eu não tinha, assim, costume de frequentar a igreja mesmo como uma obrigação, não. Não tinha, não. É lá se desce, mas então depois que eu mudei aqui para o Valão, que nós moramos em favor do Bertolino, né? Ah, eu vou te falar, esse caminhou nós para a igreja, a dona Lica. Só de zeladora tem 44 anos. E nunca esqueci, nunca achei difícil. Acho que nesses 44 anos, tem muito poucas a missa das primeiras sexta-feiras que eu não estou presente. Eu vou falar, as pessoas nem sabem o valor que tem o apostolado de oração. É muito importante, muito mesmo. Já começa pelo nome, zeladora, né? A gente tem que zelar as associadas que está no caderno da gente, o nome delas. E a gente visitar, ajudar nas horas que mais difíceis delas. E sempre, todo mês tem aquele... A gente tem aquele trabalho de entregar o bilhetinho mensal. Maria de Fátima Dutra Getulino. Olha, o apostolado da oração é um movimento, né, assim, muito importante, porque já mais de 114 anos, né, da fundação aqui em nossa paróquia. Olha, o que a gente sabe é que o apostolado foi fundado entre cinco senhoras. É, em 1904. E até hoje, né, quando estamos aí na caminhada entre, né, os desafios, né, as vitórias, as derrotas, né, mas estamos aí. É muito importante essa sintonia, né, com o Brasil todo, né, reunido num só ideal, que é essa sintonia com o Papa, né, na oração pelas necessidades da Santa Igreja, que todo mês nós temos como dever, né, de estar com o Papa nessa sintonia através do oferecimento diário. Tem as visitas nas famílias, né? Tem as reuniões mensais para as orações das necessidades da Santa Igreja. E tem também a ata, que é muito importante, que deixa registrado tudo o que é importante no apostolado da oração. Temos também o mensageiro, né, que desde 1911, que temos a assinatura do mensageiro em nossa paróquia, que antes o apostolado da oração recebia notícias através de carta, lá do Rio de Janeiro. Desde 1911, que nós temos a assinatura do mensageiro, que é muito bom, né, para nós estar sempre em sintonia com o Brasil, com o apostolado da oração do Brasil todo. O mensageiro traz notícias, né, do apostolado da oração e de todos os movimentos da Santa Igreja, do Brasil todo, as notícias do Papa, a intenção, né? E que vem nos ajudar. Em quase todas as comunidades tem o apostolado da oração e soma mais ou menos umas 800 pessoas na paróquia, que pertence ao apostolado da oração entre zeladoras e associados. A zeladora, o trabalho dela é zelar, né? Zelar pelas suas associadas.
Cada zeladora tem um grupo de associados. E ali ele dá assistência, né? Procura convidá-los para as reuniões, para os movimentos que tem na igreja, dentro do apostolado da oração. A zeladora está sempre sim, ao lado dos associados, passando informações, visitando, zelando, enfim. Ah, eu acho muito importante porque também nós acertamos um padre também que tem muito gosto, faz tudo com tanta boa vontade, as missas, as reuniões, as adorações na primeira quinta-feira. Eu sei que é tudo muito bom. Noemi Nunes Oliveira, 97. Lembro do padre Arthur, não tinha muita convivência com ele não, mas eu lembro dele, padre Chiquinho, padre Gersino, padre Zé Raul, padre Rafael, depois do padre Rafael, é o padre Zé Maria. Dona Noemi, tem algum dos padres que a senhora lembra mais? O mais marcante para mim foi o padre Chiquinho, que batizou meus netos todos. Ele era um padre muito bom, tinha muita coragem, muito humilde, Sagrado Coração de Jesus, Vicentino, a novena Sagrada Face, essas coisas da igreja. Eu participo até hoje. Já estou bem cansada, mas eu frequento, não perco a missa, a reunião. Já fui secretária, já fui tesoureira uma porção de vezes. Eu acho que é muito bom. É união para a gente frequentar mais, pensar mais, orar, fazer mais oração, né? Altamir João da Silva, 67 anos. O Movimento Vicentino é uma associação ligada ao mundo todo, organização em 140 países. A finalidade dela é ajudar os menos favorecidos, tanto na parte espiritual como na parte material. Quando foi que o Movimento dos Vicentinos foi implantado aqui na Paróquia de Sacramento? Em 1904. A importância é que é um trabalho, ajuda na parte social e na parte espiritual, junto com o pároco e com toda a comunidade, faz um bom trabalho. E os vicentinos estão presentes em toda a paróquia, tem em várias comunidades? Toda a paróquia tem. A conferência nunca tem uma pauta, por exemplo. Ela socorre o que precisa e do jeito que precisa. Aquilo que precisa é feito na hora que pode. Se é remédio, compra, se é alimento, se é viagem, se é também ir lá e conversar com a pessoa, dar um conselho, uma coisa qualquer. Então é isso que é. Então quer dizer que não tem uma meta, um plano, é o que parece na hora estar fazendo. Hélio da Silva, sou nascido em 1942. Eu faço parte da Conferência de São Sebastião, uma conferência bastante acreditada pelo povo, por toda a comunidade, que a gente recebe as doações, que nós não temos verba, né? A gente vive sob doação. E essa doação, a gente passa ela para frente. Os principais projetos são o desenvolvimento aos necessitados, né?
e ajuda assim a comunidade naquilo que é preciso, né? Ajuda também as outras conferências que faz parte do mesmo conselho, né? Então é um movimento de grande utilidade, porque e ele foi criado em 1904 com uma base muito perfeita, porque até o presente momento ela vem sobrevivendo e continuando esse trabalho na comunidade. A importância do movimento vicentino é um movimento assim que sempre é composto de poucos membros, né? E é de grande vantagem e de utilidade para a comunidade, porque aonde as pessoas de menor renda é socorrido assim, não diretamente por nós, mas tem um grande auxílio. E hoje, com a facilidade que nós estamos encontrando assim, nos meios sociais, nós estamos aproveitando a oportunidade da conferência, ela nos ajudando demais a fazer assim, a aposentadoria, né? Conduzindo as pessoas ao asilo quando há necessidade. Então, e a gente visita aquelas pessoas que a gente acha que deve ser visitado, né? E é um trabalho que repercute bastante na comunidade inteira. Então, a gente faz a força de ajudar as pessoas, né? Como medicamento e alimentação, aposentadoria, são essas coisas que o trabalho da conferência é esse, né? Agasalho, essas coisas. Então, e isso é muito antigo, porque eu lembro de alguém falando, muito antes do meu pai ser da conferência de São Vicente de Paula, eu já tinha um senhor, tio do meu pai, chamado João Albino da Silva, que já andava de casa em casa, né, procurando doação, porque o povo naquela época tinha dificuldade e não sabia doar. Mas ele, com esse sacrifício, naquela época deles, eles já conseguiram fazer a conferência viver e sobreviver até na data de hoje. Nós temos uma diretoria, né, que de 3 em 3 anos ela muda, né? Como nós temos aí já vários presidentes, agora o Expedito mesmo, né, que é o Didinho, o Zé Rocha, o Tamir, né? Nós tínhamos o Evaldo Silva, que deixou muita recordação para nós, o Alair da Dona Petronilha, que era um braço forte nosso, né, na nossa conferência. Eli Teixeira da Costa, 73 anos. A recordação que a gente tem é que foi muito difícil a gente implantar a SEBS aqui na paróquia. Nós tínhamos o pároco, o padre Francisco Carvalho, era muito conservador, era um padre muito santo, mas tinha muito medo de implantar a SEBS na paróquia. Mas eu passando a participar em Santa Bárbara com o padre Raul, a gente pegou sempre todo encontro que tinha em Santa Bárbara, a gente ia. E por aí começou o entrosamento pessoal de Santa Bárbara com o sacramento. A gente sempre buscando um bom encontro. A gente vê até hoje muito grupo de reflexão ainda reunido, sempre meditando o Evangelho, né? Sempre trocando o Evangelho miúdo com as famílias. Isso é muito importante, porque passa a ser uma visita em cada casa por semana. E esse encontro com as famílias é super importante na nossa paróquia. A gente ia para Dom Cavati fazer um encontro com João Rezende, e a gente pegava lá e trazia para reunir com o pessoal aqui. Na época nós chegamos a alcançar um grupo de 60 pessoas para passar o curso de Natal, Semana Santa, curso de base. Andou a paróquia todinha e fora da paróquia também outras comunidades.
Nesse tempo, o padre Chiquinho já acreditou na gente, para poder passar o seu encontro. E Deus ajudou que todo encontro que tinha, ele sempre estava junto, participando, celebrando, também atendendo confissão. Isso foi muito bom naquela época também. O apoio era total que ele deu para a gente. Já está mais ou menos com 43 anos, 44, que a gente iniciou isso. Na primeira comunidade que teve foi aqui. Aqui no grupo escolar aqui, chegou a ter mais de 100 pessoas nesse encontro. E daqui nós fomos para Sacramento, Dom Correia, Palmeirinho, Palmeiras. E sempre, no mínimo, era 70, 80 pessoas de cada encontro que a gente tinha. Era muito bom. E era, na época era tão fácil, porque era 3 dias de encontro. E o pessoal não fazia conta de ficar parado os 3 dias meditando a palavra de Deus. Isso foi muito importante para nós. Geralmente era sexta, sábado e domingo. A paróquia contou com a ajuda de um padre, no começo um padre de fora, que foi o padre Raul. Ele era pároco de Santa Bárbara. E a gente participava das missas lá, eu não sei porquê, ele me convidou para poder ir participar com ele no encontro. Nesse encontro, a gente fez muita amizade. Aí eu ia toda semana, todo sábado à tarde, com a minha esposa para lá, para a gente reunir com a turma lá. E isso foi andando e tal, até que ele me convidou para participar do cursinho Espera Feliz. E lá nesse encontro lá, parecia que foi um encontro muito bom. Eu encontrei o caminho certo de Deus, que eu não ligava para o movimento de igreja. Como é que a gente ia passar isso para frente? E Deus ajudou com a equipe de Caratinga, que participava em Espera Feliz, no segundo encontro que teve depois, me convidar para ajudar a trabalhar nesse encontro. Aí eu ajudei a trabalhar lá, depois a minha esposa fez também o cursinho, outras pessoas da comunidade também fez. É aí que começamos então a participação da comunidade base. Meu nome é Darcy de Souza, nascido em 30 de dezembro de 1940. O Castelo Castelinho de Caratinga deu o primeiro encontro da SEB em Soledade, me parece 75. Esse curso, ele falou sobre a renovação da igreja, né? Sobre, na época, João Paulo II, né? Que começou, e aquilo mexeu com as bases, né? Que nós voltar uma igreja descendo as bases para poder trabalhar com o povo. Esse foi o primeiro passo que eu lembro que mexeu muito com cada um de nós, que foi uma revolução para nós, nós sentindo a necessidade de evoluir e viver uma verdadeira igreja. Depois desse curso, nós começamos com os primeiros grupos de reflexão. E fazendo plenário todo mês, uma vez. Nós refletíamos as perguntas e levávamos para o plenário. E continuou a sequência dos cursos nas épocas. Semana Santa, Natal, foi por aí. Foi uma novidade muito grande, porque ele começou a reconhecer o valor do batismo, o que, que significava o batismo para cada um cristão. E para nós, dirigentes, nós fomos crescendo, fortificando através das preparações e passando para eles de acordo com a nossa capacidade. Primeiro, nós tínhamos uma faixa de 40 a 45 leigo, nós fazíamos preparação no Mobon. Depois estava muito difícil, nós costumávamos ir lá preparar, eu e Eli Teixeira, nós preparava e passava os cursos para ficar mais fácil. E dava certo. Nessa época nós tínhamos um padre Chiquinho que entusiasmou com aquilo, ele ajudava muito nós, acreditava em nós, deu
toda a confiança, apesar que era assim, aquela humildade santa dele, e nós ficava à vontade, e ele percebia muito bem os efeitos. Ele sabia que era bom para as comunidades. Eu costumo falar que o grupo de reflexão é a faculdade do cristão, porque ali nós refletimos a palavra de Deus, as coisas que acontecem na comunidade, e chama muita atenção de cada um de nós para nós poder crescer religiosamente, descobrindo os valores que tem a igreja para cada um cristão. Olha, a gente fica até triste, porque o povo hoje parece estar desanimando um pouco, buscando muito pouco a palavra de Deus, e principalmente buscando Deus no seu coração. Além da gente rezar, que a gente está precisando buscar muito em Deus, ao encontro das famílias, isso é super importante. Parece que é um grupo que cria uma amizade tão forte, que quando para os encontros assim, parece que fica meio desnorteado. E quando é um encontro, é um encontrão das equipes, tudo direitinho, é muito bom e as famílias ficam mais reunidas. O que eu gostaria de falar é que a gente não pode desanimar, sempre buscando a Deus e principalmente buscando as famílias, né? A gente animar as famílias para a gente ter uma vida melhor e que busca sempre Deus no seu coração. Eu acho que nós que somos cristãos, a gente não pode esquecer de Deus. Muitas vezes a gente esquece e a coisa fica muito difícil. Sem Deus a gente não consegue fazer nada. Eu sou irmã Célia Domiciano Martins e estou com 65, fazendo 65 anos de vida religiosa. Eu atuei na Paróquia de Sacramento, cheguei lá em 2 de fevereiro de 1968, permaneci até 1978. Eu estava com 15 anos de religiosa. Logo quando eu cheguei, eu tinha muita dificuldade na paróquia. Pessoal muito carente, muita pobreza. Nós enfrentamos assim, um trabalho bem árduo no princípio. Mas depois, na convivência, da participação da comunidade conosco, nós somos muito bem acolhida. Então não tivemos assim, dificuldade, sim, mas com muita facilidade para resolver, que o povo era muito acolhedor, muito educados e muito atenciosos e carinhosos. Então tenho uma recordação de uma acolhida muito calorosa dos sacramentenses. Era o padre Francisco de Carvalho, chamado Padre Chiquinho. Era um homem de Deus, um homem que amava muito a pobreza, era muito acolhedor, muito homem de oração. Ele não começava a missa sem primeiro rezar o terço de Nossa Senhora. Isso ele cativava muito o povo e a confiança dele para com o povo. E o povo tinha muita confiança também com a disponibilidade, com a coragem do Padre Chiquinho. Era um homem doente, mas era um homem de fé, de muita disposição. Muitas e muitas vezes o Padre Chiquinho subia aquele morro de Sacramento a pé, com a sua simples pastinha, para atender o povo de Sacramento. Era muito disponível. Ele não media sacrifício para atender as pessoas. E era um homem de Deus. Creio que hoje está lá no céu, intercedendo por todos nós. O início do nosso trabalho missionário foi muito bom. Nós começamos com visitas às famílias, entrosamos na catequese, que lá tinha assim, uma catequese muito suave, assim, muito lenta. Então nós introduzimos nosso trabalho missionário na catequese, na escola. Eu entrei já como professora e peguei a primeira série, segunda, terceira, onde lecionava no salão paroquial. E nós tínhamos ajuda da comunidade, né, porque ela lutava com muita dificuldade,
E a gente foi entrosando nas pastorais do trabalho missionário com Filhas de Maria, Pia União, Liga Católica, Cruzada Eucarística, era uma cruzada muito animada, vários adolescentes. Começamos com um grupo de jovem, o 4S, que a EMATER nos ajudava muito no trabalho com a juventude. As primeiras irmãs foi eu e irmã Cacilda e irmã Priscila Dornelas. Depois foi irmã Verônica, foi a irmã Elisabete. E teve um período, nesse período, nós tivemos uma dificuldade, porque houve um assalto na nossa casa. Então aí, para nos ajudar no nosso trabalho e para nós continuarmos, aí nós tivemos a participação da Eni Souza, né? E com a sua irmã, que morou conosco uns 12 anos, para nos ajudar no trabalho e também ser nossos anjos de guarda. As dificuldades era mesmo o período em que o pessoal envolvia muito com política, né? Os partidos, né? E a gente, eu não tinha costume de mexer com essas coisas, mas a gente procurou unir as famílias no nosso trabalho, na nossa visita, nossa vida de oração. E eu me lembro que a gente iniciou com um trabalho da Semana Santa ao vivo, e então nós introduzimos todo mundo, nós não escolhemos ninguém. Levantou aquelas pessoas para participar da Semana Santa ao vivo, e todos participaram, homens, mulheres, jovens. E foi uma participação muito bonita, e me lembro que a minha primeira pregação foi feita debaixo de um pé de leiteira, com o Lampião de querosene. José Landim fez para mim um cercadinho de bambu para a gente subir para fazer a pregação. E no dia da pressão do encontro, foi uma emoção muito grande, porque vinha a pressão das mulheres com Nossa Senhora das Dores e dos homens com o Senhor dos Passos. E aquilo deixou um marco muito grande na comunidade. Então, depois daquela Semana Santa, houve uma grande mudança naquele povo. Houve muita união e muito perdão. Foi muito bom o trabalho. E aí nós conseguimos recuperar muita coisa que estava perdida. Nós conseguimos recuperar com a graça de Deus e a proteção de Nossa Senhora. 1968, 69, 70, 71, 72, José Bodinho, Zé Loinho, e aquelas pessoas mais antigas, o Sr. Chico Luiz, o Sr. Nenê, o Sr. Fausto, o Sr. Antônio Dedeco, o Sr. Nhonhô Pereira, esse assim tomava mesmo uma parte ativa, né? As meninas do Solandinho, a Tibina, a Dona Carminda, o Sr. Geraldo, eles nos ajudaram muito. Participação que eu já era professora, e depois então eu fui nomeada como diretora da escola. Então a gente procurou fazer um trabalho com o prefeito Dr. Getúlio, e a inspetora naquela época era a dona Dulce e a Marita. Nós fizemos um trabalho e fizemos um levantamento na comunidade para fundar essa extensão de série. E foi assim um trabalho árduo, mas com a boa vontade, tornou-se muito fácil. Tinha dificuldades, mas dificuldades que a gente superou com facilidade, com a ajuda do povo. Meu nome, José Raul dos Santos Oliveira.
e o tempo de sacerdócio, 36 anos completos. Foi no começo dos anos 80 até mais ou menos o final desta mesma década. E eu estava com um ano e meio, aproximadamente, de sacerdócio. Eu guardo muitas lembranças. Eu vou destacar aqui três, que, a meu modo de ver, são muito importantes. É uma lembrança de que a gente estava chegando para uma paróquia de um povo muito santo e piedoso, e com um padre muito santo e também piedoso, que era o padre Francisco Chaves de Carvalho, e a gente não podia perder a riqueza daquela piedade, mas não podia deixar também de dar o passo para a gente fazer o ritmo da história que a Igreja estava exigindo de nós, porque foi logo depois que aconteceu o documento de Puebla. Então, uma forma da gente atualizar o Vaticano II dentro das nossas realidades latino-americanas. Esta é uma lembrança. Uma segunda lembrança é a lembrança dos áureos tempos dos nossos grupos de jovens com a criação da Pastoral da Juventude. E uma terceira, que está também dentro desta, é o engajamento das pessoas nos grupos de reflexão e a criação do FEMPS, Festival da Música Popular em Sacramento. Os desafios eram poucos, mas a gente podia dizer que um deles era a gente fazer a transição da igreja mais tradicional para a igreja pós-conciliar e, mais precisamente, a igreja de Puebla. Então era um desafio, porque numa comunidade mais tradicional, a gente fazer isso, a gente tem que ter uma sensibilidade muito grande, exatamente porque nós não podemos romper com a história, nós temos que dar continuidade, mas ao mesmo tempo não podemos também temer a mudança. E isso a gente tinha que ter muita habilidade, muitas pessoas engajadas, bem intencionadas, mas com a mentalidade que precisaria ser atualizada. E a gente foi tentando, com muitos estudos, com muitas reflexões e ouvindo com muita ternura as pessoas, a gente conseguiu dar alguns passos importantes. Foi um período muito importante, tanto a liderança de leigos mais maduros, no que se refere aos coordenadores de comunidades, aos coordenadores de plenários, aqueles que davam os chamados cursos de base. A gente procurou ter um entrosamento muito bom com eles e eles prestaram um serviço super importante. E com a juventude, dando formação para essa juventude, frequentando com eles os espaços da juventude e promovendo o FEMPS, que sem dúvida foi um divisor de águas para aquela juventude que precisava realmente daquela injeção de ânimo para se tornar uma juventude atuante e engajada. As canções não eram simplesmente religiosas. Os jovens precisavam também de ter uma abertura, além da religiosa, uma abertura para o social. Então as músicas eram feitas com uma postura crítica a fim de levar estes jovens ao engajamento na sociedade. E o festival acontecia de uma maneira muito agradável, muito boa, e os jovens ficavam maravilhados e preocupação com a noção de pertença a uma sociedade na qual a gente tinha que ser protagonistas. Acho que os fiéis da Paróquia de Sacramento são pessoas profundamente comprometidas com a Igreja, têm um bonito espírito eclesial, pessoas de muito engajamento no serviço pastoral e com uma visão do Reino de Deus
muito comprometida com aquilo que se refere à dimensão temporal, dimensão social, engajamento social, e ao mesmo tempo a abertura mística para o dado profundamente transcendental, sobrenatural. Padre Raimundo Rafael de Paiva, que eu estou hoje com 27 anos de sacerdócio. Eu fui para lá em 2005, mais ou menos 2010, né? Então lá fiquei mais, eu estava mais ou menos com uns 12 anos de sacerdócio. Muito bom meu período lá, né? Que entre as reuniões que a gente tinha, liderança e acolhimento do povo, né? Então essa é uma coisa que ficou marcante, que nunca vou esquecer do povo de Sacramento. Eu sempre falo com meus colegas que Sacramento é uma paróquia muito boa. Incluindo até alguns colegas meus, eu falo assim, que um dia gostaria de ir para Sacramento, pelo que eu falo, acolhimento do povo de Sacramento. O que mais tive lá que ficou muito marcante é, como falei, né, acolhido do povo. E quando nós celebramos lá os 130 anos da paróquia, né, foi muito bom que cada comunidade escreveu um pouco da lembrança, da história daquela comunidade, e somando assim, ficou naquela, nós escrevemos o livro da história da paróquia. Ficou muito marcado pelo o dizer de cada comunidade, o que ela é e o tempo que foi, e como a paróquia desenvolveu. A motivação que teve do povo no acolhimento, como eu disse, né, que cada comunidade ficou tão, sentiu tão prazer o fato de cada comunidade escrever a história dela. E neste período também uma coisa que destacou muito, que as pessoas ajudaram. E neste período estava lá também o padre Malone também, que foi assim, um dos grandes que desenvolveu a escrita do livro. Fez a revisão e julgou muito as fotos da história da paróquia. O que eu descrevo é que todas as pastorais e movimentos, né, todas as pessoas trabalharam e trabalham com muita vontade, eu tenho certeza disso, né? Pelo meu tempo foi muito bom, e que me ajudou também, na verdade, muito meu sacerdócio, porque a gente vê que o povo trabalha e com muito bom gosto, né? E a grande ajuda, com fraternização que teve das comunidades, ajudando, padres que foram presentes, então para mim foi um dos maiores destaques, né? Além daqueles que o povo acolhimento dos trabalhos, os leigos na paróquia, nos ajudando com muito amor e carinho. É um povo muito acolhedor e muito disponível para ajudar naquilo que for necessário. E aquelas campanhas que a gente fazia lá, a campanha do café, que ajudou muito então o desenvolvimento das pastorais na paróquia. Além do dízimo, que é o maior destaque, é o dízimo das comunidades e da sede da paróquia. Seria no dia 5, como os imprevistos, o acontecimento da morte do Monsenhor Levi, ela foi julgada para o dia 7, mas o dia mesmo é dia 5, de fevereiro de 2010. Para mim é a mesma coisa das outras paróquias, né, que eu já passei. Em todas as paróquias você tem desafios, você tem litígio, você tem gente que tenta atrapalhar, né? Mas o povo é bom, a totalidade do povo é bom. Acho que esse momento da importância é lembrar que você observa 140 anos de paróquia, mas nos anos de 1842, né, quando chegaram aqui os primeiros habitantes, vindo aí, fugindo de guerras, às vezes sendo perseguidos, para esconder, então você vê que foi um desafio bem maior. Então agora as coisas mudaram bastante. A caminhada continua, a presença da igreja está aí, nós poderíamos dizer que é quase que a mesma data, né? De 140, se acrescentar mais uns 30, aí vai dar uns 170, né? Da presença aí. Agora, antes de virar paróquia, já estava, né? Quando chegou, logo seguida, começaram a vir alguns padres para dar assistência às pessoas que estavam por aqui. Mas eu lembro olhar sempre essas datas, e lembrar que ela marca muito a presença da gente, para a gente firmar mais a pé. Que seja de fato uma paróquia missionária, uma paróquia que esteja em saída, em busca daquelas pessoas que estão mais afastadas,
que é a vontade do Papa Francisco, né? Essa igreja em saída aberta, uma igreja missionária, certo? Isso é que eu gostaria de ver acontecer também na paróquia. Nesse resto, o tempo a gente fica aqui, até o dia que Deus quiser, mas depois também que continue sendo uma paróquia missionária, ou crescer mais ainda nessa missão. Nós temos a catequese bem estruturada, os grupos de reflexão, apostolado de oração, sentindo os jovens, né? Inclusive ontem a nossa paróquia lá em São João do Maior Assunto, por isso que era que tinha maior número de jovens no DNJ, né? 2018. Então é que a juventude também lembre que ela é peça principal na paróquia. Sem a juventude a paróquia não vai caminhar, certo? Inclusive vamos ter agora, bem breve, o chamado Sino dos Bispos sobre a juventude. E os bispos estão preocupados com a questão da juventude na igreja. Sem a juventude, não vai na igreja. Meu nome é Alcides Evangelista Pereira. Nós temos a reunião mensal com o CPP e também mensal com o CPC. E a coordenação obedece geralmente às ordens do padre. O CPP é um encontro de todos os coordenadores das comunidades. Ele se reúne todo quarto sábado do mês. Aí tem todo o processo, o que está passando em cada comunidade e o que a paróquia manda para as comunidades. Os grupos de reflexão pastorais, o que se passa, o que vai fazer, programação de festas, eventos, os padroeiros, as novenas locais. Maria Luísa Pereira, pastoral bíblico catequético. Eu faço parte da equipe de coordenação da paróquia e também da equipe de coordenação da Foraminho de Santa Margarida. E sou catequista. A catequese é a base. Se não houver uma boa formação, também não é possível formar verdadeiros cristãos. É desafiante, porque a responsabilidade não está só nas mãos dos catequistas, mas lembrando que os pais são os primeiros catequistas, mas cada catequista, dentro da sua possibilidade, dá a sua contribuição na formação cristã, para que futuramente tenhamos bons representantes em nossa paróquia. São vários desafios. Um deles, às vezes, falta uma catequese maior com as próprias famílias. Às vezes nós pensamos assim, que primeiro nós precisamos catequizar os pais para depois chegar os filhos. E a rotatividade de catequistas. Por mais que a gente empenhe nesse trabalho, mas ainda temos essa dificuldade ainda, né? E nem todos dá a verdadeira prioridade a formação que a paróquia oferece. E nós encontramos aí muita dificuldade de pessoas para assumir os trabalhos de pastorais. E nós temos vários aí grupos de pastorais com poucas pessoas participando. Um número de pessoas que talvez vão à igreja participar da missa é um número grande. Mas nem todos têm uma participação de vida, de comunidade, na participação das pastorais. Acho que a gente precisa de valorizar a cada momento da vida da gente. E as celebrações nos levam a valorizar isso, né? Quantos que poderiam estar intensamente trabalhando na evangelização têm dons, têm carismas e às vezes ainda não perceberam ou ainda não foi tocado para que esse venha participar desse trabalho. Então aqui a gente peça a Nossa Senhora nessa celebração dos 140 anos, que ela possa nos ajudar, que encontre mais pessoas que queiram de fato, né, fazer parte dessa evangelização. Ser colaboradores dessa construção, né, da paróquia de São Sebastião do Sacramento. Ser mais um, né, mais um tijolinho nessa construção. José da Costa Rodrigues, 90. Eu lembro um pouquinho do padre Firmino, ainda estava na escola, né? Mas depois veio o padre Inácio, o padre Arthur, né?
Tinha um padre Chiquinho aí também, antigo, né? O padre Inácio. Formou a Liga Católica, muito boa aí, né? Nós entramos na Liga Católica, né? E formou a Liga Católica, muito boa, né? Era com adulto, adolescente, tudo misturado. Nisso, as festas, reunião da Liga Católica, saía a Romaria para todo lado, né? Aqui nós era eu, o Augusto, que era outro companheirão nosso, né? Augusto Lutz ali, né? E eu moro aqui há muito tempo, o Augusto morou no nosso terreno aqui. É um homem toda a vida, eu considerei, considero até hoje a família dele, né? É família toda, né? Comi demais com ele, então a mãe filha ali é uma segunda mãe, né? Eu trato ela de mãe filha, né? Era uma segunda mãe toda a vida, né? Não era festa, tinha missa, tinha procissão e comunhão direta, né? Comungava diretamente, era muito bem organizado, né? E muita gente toda a vida. Havia quase que a cavalo, porque não tinha carro, tinha banda, fogos. Eu gostava de mexer com fogos, né? Ajudava meu padre, né? Era um festão. Hoje está moda, esse cara não está. Tinha ocasião, tinha reza depois da tarde da noite, tinha um forró pra nós, né? Eu aceitava, né? O momento mais, assim, que a gente tem de relevante da paróquia de 140 anos foi que nós tínhamos uma igreja aí, né? Era um patrimônio histórico que foi destruído, mas construímos outra igreja, né? Então, é uma coisa que marcou muito a gente, né? A tirada da igreja antiga e nós passar para outra. Passemos sim, mas aquela grande recordação, onde a gente, por exemplo, no meu tempo, que nós tínhamos aí a Rita Felisbina Pereira, né? Que hoje já é idosa, né? A gente tinha uma cruzadinha aí que fazia parte daquela grande igreja. Então, todo o movimento nosso foi feito naquela igreja, né? Então, onde as minhas meninas coroaram ali e ela foi destruída. Então, isso é uma coisa que marcou a gente bastante. Eu marco muito e até hoje eu recordo muito. Foi quando eu trouxe meus meninos, estava tudo pequeno, na missa, no salão. E não teve jeito, eu não tive jeito de assistir missa com meus meninos. Em seguida saiu o plano da construção da igreja. E eles me chamaram para fazer parte da comissão de construção. E eu entrei e o pensamento meu era de 10 anos a construção da igreja. Nós construiu ela com pouco mais de 2 anos. E eu marco muito as campanhas que nós fez, o apoio que nós teve, coisa tudo. Então foi uma parte que até hoje eu lembro assim, foi uma coisa muito, muito extraordinária mesmo que aconteceu. Eu admiro muito e peço muito a Nossa Senhora, São Sebastião, que abençoe essa comunidade, que eles possam continuar firmes na sua fé e sendo uma comunidade acolhedora como é, que nesse 140 anos, que possa ser um ano de agradecimento a Deus pelo desenvolvimento da comunidade. Eu gosto muito de Sacramento. Se fosse para eu voltar para lá hoje, eu voltaria. Que eu acho seu pessoal muito bom. E eu me lembro de tudo que passou naquela época, né? E a gente nunca teve assim mágoa com aquele povo. E que é um povo privilegiado por Deus, né? Que são amigos dos padres, amigos das irmãs, não esquece da nossa congregação, está sempre nos acolhendo, sempre procurando. E que Nossa Senhora abençoe que eles continuem firmes na sua fé. A minha mensagem é uma mensagem de otimismo.
Completar 140 anos é a mesma coisa que está aproximando já do SESC centenário. E a gente, com esse tempo de história, com certeza muitos irmãos e irmãs nossos trabalharam e fizeram coisas maravilhosas para chegar onde estamos. Então, uma igreja bonita, bem construída, muito bem conservada pelos padres que passaram por lá, depois do padre Gersim, que foi o criador da nova matriz. E a gente percebe que o zelo é muito bonito para com o templo, mas esse zelo do templo não seria tudo se não houvesse também o zelo da igreja povo de Deus. É um povo que marcha, que caminha, é um povo que tem ideais e é um povo que merece da nossa parte todo o respeito por tudo aquilo que fez e continua fazendo como povo de Deus em vista da vida eterna. Com os pés no chão e com a visão para o futuro histórico e meta-histórico para a vida eterna. Eu gostaria só de agradecer a oportunidade de vocês terem lembrado da gente como alguém que deu a sua pequena parcela nesta comunidade do povo de Deus e agora poder narrar alguma coisa das muitas que a gente vivenciou e que a gente agora talvez nem consiga ter a lembrança clara, mas de qualquer forma eu tenho mesmo que agradecer, porque é sem dúvida uma oportunidade de a gente estar marcando o tempo na história em que a gente também protagonizou. Olha, eu acho que os antepassados que criaram a paróquia e hoje a responsabilidade é nossa. A gente fica pensando, igual o Sacramento, por exemplo, nós tínhamos aquela igreja lá no alto, que era muito bonita, é uma coisa histórica, e acabaram com aquilo ali, né? A gente fica aborrecido com isso aí. E as histórias de Sacramento é muito bonita, que é um povo humilde, um povo trabalhador, um povo católico, um povo muito unido. Eu acho que se Deus ajudar, que a gente perseverar, nós temos muito que agradecer a Deus e continuar esse trabalho de evangelização na nossa paróquia. Significado muito importante, porque está marcando uma vida de uma comunidade. Então, acho que é muito, muito importante a mesma coisa de um de nós comemorar um aniversário. Acho que é muito importante, acho que vale a pena comemorar. Para mim é uma grande celebração, né, de formação da paróquia, e ela vem sempre sendo bem atendida, né, assim, pela a Diocese de Caratinga, né, que sempre mandou para nós aqui os padres, né, que atende a comunidade assim, da forma do merecimento de cada um de nós. Então, isso é uma coisa que marca muito para nós, porque o padre, ele é a base principal da paróquia, né? E a paróquia acaba pertencendo à diocese, uma diocese com a paróquia de 140 anos, sem formar obstáculo, né? Isso é de grande importância, tem uma paz bastante grande e a gente considera isso como um heroísmo do povo católico, né? Uma mensagem que eu deixo, cada um procurar conscientizar mais a Bíblia, por exemplo, e uma participação maior na igreja. Por quê? Quantas pessoas que hoje nem não valoriza, depois dessa evolução informática, essas coisas que aconteceu, muitas pessoas largou as coisas importantes de lado. E eu gostaria que voltasse às raízes, cada uma pessoa, cada cristão, cada pai de família, pudesse passar essas mensagens para os filhos e preparar bem para poder ser um cristão capaz de superar os desafios que hoje existem muitos. A mensagem que eu tenho é que eles continuem recebendo essa grande bênção de Deus e que eles também continuem
trabalhando com muito amor e carinho, como foi assim no meu tempo, né? Que eles continuem nesse mesmo gesto de gratidão, ajudando os trabalhos pastorais existentes na comunidade, e nesse período assim muito também ao Padre Zé Maria, né? Que entrou para me substituir também, que as pessoas nessa mesma garra nos trabalhos pastorais e movimentos existindo na comunidade. E assim que Deus abençoe o povo, né? E que tenha-se muita felicidade por essa comemoração dos 140 anos da paróquia. Que a gente pede pela intercessão de São Sebastião, a bênção de Deus sobre todos os paroquianos e também sobre o Padre Maria, que é o pároco atualmente da paróquia. Ah, é muito importante, né? A paróquia está de parabéns, né? A gente quer agradecer, né, a todos que por ela passaram nesses 140 anos. Né, os que já se foram, mas que se não mediram esforços para que os trabalhos continuassem e que nós pudéssemos hoje comemorar esses 140 anos. Né? Isso a gente deve muito, né, aos lutadores, né, do passado, que hoje nós podemos celebrar graças aos esforços deles. Né? Possa ser, né, um momento de aumentar a nossa fé para os próximos vindores também poder celebrar, né? É 150 e assim vai. A importância é a caminhada que se iniciou através dos anos com quem passou por aqui, nossos padres que alavancaram, né, para que hoje nós tivéssemos o que temos hoje, e agradecer a Deus por esse momento. É um momento de suma importância, né? Tanto para a paróquia como para a sede. E tem que agradecer a Deus por esse momento dessa celebração dos 140 anos. Como eu, na idade que tenho, participei dos 130 e hoje estou na frente da coordenação. Participar é uma honra. Então tem que agradecer muito a Deus por esse momento, que é de suma importância, tanto para a paróquia como para a nossa diocese. Né, por 140 anos de caminhada, e se a paróquia celebra, é porque houve e há pessoas que, mesmo entre muitos desafios, se dedicaram à evangelização. Então, para mim, é um momento gratificante, né, de estar representando um desses centenas de catequistas que se dedicaram na evangelização e se dedicam, cada um no seu tempo, cada um com sua, dentro da sua realidade, mas que todas essas pessoas fizeram e fazem a palavra de Deus ecoar em todas as comunidades da nossa paróquia. Eles estão procurados pelo lado da imagem antiga de São Sebastião. A gente não sabe a data, a época, essa imagem chegou aqui na paróquia, né? Mas era a imagem original aqui da paróquia. E esse ano nós vamos colocar num devido lugar para ter mais segurança. Não porque ela tem riqueza nela, mas só valor histórico e valor religioso. Então, supondo que essa imagem também tem beirando uns 140 anos por aí, ou até mais. Mas só para a proteção dele, a paróquia tem caminhado, esperando que continue a proteger a paróquia, o povo que é dele. No lugar dela, nós vamos colocar uma imagem nova, maior, mas essa nunca será esquecida e nem pode ser esquecida. Ela tem a história dela para contar na caminhada paróquia. E pela intercessão dele mesmo, nós pedimos a bênção de Deus para o Senhor esteja conosco, está no meio de nós. Nós pedimos ao Pai a vossa bênção, pela intercessão do vosso glorioso Mártir São Sebastião, e proteja esse povo que luta, que caminha, que seja fervoroso na mão do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu nasci na igreja presbiteriana, casei e passei para a igreja católica. E sou muito católica porque eu amo a Maria. Maria Santíssima, para mim, eu não desprezo ela. Eu tenho muita graça de Nossa Senhora e rezo bem por ela. E por isso eu sou católica
e tem vontade de seguir direito, mas e não arrependi não. Hoje sou católica mesmo. Ah, isso é muito bom. Eu tenho dificuldade, mas se eu não tivesse, ah, meu Deus, eu acho isso muito importante. Eu tenho a certeza que a gente tem muitas coisas importantes para falar. Sebastião do Sacramento, homenagem à minha terra e ao meu povo. São Sebastião do Sacramento, aqui é meu berço, este é o meu lar, povo hospitaleiro e acolhedor aqui há. São Sebastião das nossas montanhas, pedra da Manuela e pedra do Neneu, emoldurando esse céu que é meu e seu. São Sebastião do Sacramento, século XIX foi quando tudo começou, um povo peregrino que aqui chegou. No ano de 1878, 21 de outubro para a nossa devoção, fundada a nossa paróquia de São Sebastião. São Sebastião, presente em nossa história secular, nessas dezenas de décadas de nossa fé e devoção, desde o início do povoamento dessa nossa região. São Sebastião, de um povo trabalhador, na lida da vida durante o ano inteiro, de mãos calejadas e sorriso certeiro. São Sebastião, dos grandes cafezais, verdejando nossos vales e serras, fonte de sustento da nossa terra. São Sebastião do Santíssimo Sacramento, vela por seus filhos a todo momento, zela por nossa alma e nosso pensamento.